Eles já foram embora. Houve um tempo em que eles enchiam o mundo de som e movimento. As almofadas macias de suas patas se moviam pela grama enevoada. O bater de asas sobre penhascos castigados pela tempestade. O gemido de gigantes em mares que já não respiram. A terra continua a girar, mas de forma mais silenciosa. Começou devagar. Um machado aqui. Há um incêndio ali. Uma fome que crescia com a nossa sombra. O latido do tilacino silenciou sob a chuva da Tasmânia. As grandes revoadas de pombos que outrora escureciam o céu transformaram-se em pó. Os peixes-boi do norte foram massacrados até que as ondas não apresentassem mais movimento, apenas espuma. Para cada criatura que desaparece, uma história permanece inacabada. Uma mãe perdeu seu companheiro. Um pintinho que nunca encontra seu bando. Um último suspiro exalado nas mãos da mesma espécie que outrora contemplara com admiração. A tragédia não é apenas deles, é nosso. Hoje, falamos por aqueles que não podem falar por si mesmos. Que este seja o momento em que finalmente decidimos ouvir. Esta é a trágica história de como exterminamos a incrível vida selvagem do nosso planeta, uma espécie de cada vez. Para compreender as coisas, não basta viajar pelos continentes, mas também ao longo do tempo, até o dia em que essas criaturas magníficas respiraram o mesmo ar que nós. Início do século XX. Uma névoa paira sobre as terras altas da Tasmânia. Um amanhecer prateado filtra-se através das árvores de casca fibrosa. Transformando o gelo em fumaça, algo está se movendo por baixo, silencioso, preciso, invisível. É o último de seu tipo, o tilacino, também conhecido como tigre da Tasmânia, tilacinus. O cinocéfalo tem uma postura semelhante à de um cão, embora não o seja. Seus flancos são listrados de um preto profundo que se desvanece em direção a uma cauda rígida e pontiaguda. Sua cabeça larga e angulosa pode abrir-se mais do que parece possível. As mandíbulas se abrem como uma dobradiça forjada para quebrar ossos. Ele se move pela urze. Sua respiração se condensa no ar frio. O aroma do canguru de cauda curta flutua levemente no ar, almiscarado, quente e fresco. Ele abaixa a cabeça, suas orelhas se movendo. Seu longo focinho roça a geada. Um pequeno broto de grama mais adiante. Os músculos se contraem ao longo de suas costas. Então ele salta. A luta é breve, uma morte limpa. Ele se alimenta sozinho sob gengivas fantasmagóricas, suas listras se fundindo com as últimas sombras da noite. Ao amanhecer, desaparece na vegetação rasteira. Ela repousa no oco de uma árvore caída. A bolsa do marsupial está quente contra sua barriga, onde minúsculos filhotes se contorcem. Eles são cegos, rosados, frágeis, agarrando-se à vida e ao leite. O mundo exterior ressoa com sons desconhecidos, machados, cães e vozes humanas. Houve um tempo em que esta ilha lhe pertenceu e ele a compartilhava apenas com águias e demônios. Agora ressoa com o som de serras e cascos. A Austrália está mudando rapidamente. E em breve, sua espécie não terá mais lugar neste deserto. O destino deles já está selado. O crepúsculo retorna. Ela se ergue novamente. O ar cheira a fumaça. Além das colinas, colonos queimam a terra para desmatar mais território. A luz da fogueira tremula como uma aurora cruel. Ela permanece nas sombras, sua silhueta se confundindo com a vegetação rasteira escura. Mas nem mesmo a noite oferece mais segurança. Um latido ecoa, agudo e próximo. Depois, mais uma. Cães. Ele permanece imóvel, ouvindo. A matilha segue seu rastro. Ela desce a encosta, os músculos tensos e o rabo rígido como um leme. Por horas, ela serpenteia por ravinas e riachos, protegida pela neblina. Os cães perdem seu rastro. Finalmente, ela para, com o peito arfando. Ela escapou. Por agora. A cada semana, os homens se aproximam mais. Cada caçada termina com menos lugares para se esconder. A primavera traz uma breve abundância. As chuvas amolecem a terra, os insetos sobem em nuvens. Seus filhotes emergem da bolsa incubadora, com listras tênues como pinceladas em sua penugem macia. Eles seguem, desajeitados, mas ansiosos, aprendendo a espreitar e a ficar imóveis. Ela os guia por ravinas repletas de cangurus. Por um tempo, a vida volta a existir. Por um tempo, ela não está sozinha.
Chega o verão e as planícies ficam mais secas. Os colonos se dispersam, confinando seu gado no que antes eram áreas de caça. As presas se tornam escassas. Ela se aventura pelas terras agrícolas, atraída pelo balido dos animais no curral. O perfume de um homem permanece no ar. Uma armadilha brilha fracamente ao luar. Ela hesita com as narinas dilatadas. Atrás dela, um de seus filhotes solta um leve gemido. Ela se vira. O outono desce em tons acobreados e vento. A geada cobre as bordas das folhas a cada manhã. Seus filhotes, ainda em fase de crescimento, começam a caçar por conta própria. Eles se afastam cada vez mais, atraídos pela solidão. Ela os observa desaparecerem na floresta, um a um. Até que reste apenas o silêncio. Sozinha novamente, ela desliza pelas planícies de Urze, cabeça baixa e cauda, arrastando-se levemente pelo cansaço. Os caminhos antigos cheiram a morte. Uma das suas caiu. Derrubada pela recompensa, seu corpo pendurado numa cerca como prova do pagamento. Ela permanece por perto, a respiração ofegante, as orelhas achatadas contra a cabeça. O inverno chega. O frio penetra fundo nos vales. As florestas murcham sob a geada e o desmatamento. Ele encontra refúgio em uma depressão abandonada perto de um riacho seco. Agora ele come pouco, suas costelas aparecem sob as listras, cada movimento é mais lento, cada respiração mais pesada. Então, certa noite, uma armadilha se fecha. O som é agudo, metálico. Ela treme uma, duas vezes e depois fica imóvel. Uma lanterna se aproxima. Passos. A voz de um homem. Ela pisca os olhos ao perceber a luz. Sua imagem mais recente da natureza selvagem é um reflexo dessa chama. Meses depois, atrás das grades do zoológico de Hobart, ela jaz no concreto frio sob uma lâmpada nua. Ela caminha inquieta enquanto a noite cai, seus olhos brilhando com os fantasmas da floresta aberta. As pessoas se aproximam para observá-la através de grades e vidros, murmurando em tons baixos. Eles a chamam de tigresa da Tasmânia. Mas a espécie deles não tem tigres. Sem tribo. Não, meu amigo. Numa noite fria de setembro de 1936, as luzes se apagam. O ar dentro de sua cela fica gélido. Ele se encolhe contra a parede, sua respiração diminuindo. Ao amanhecer já não se mexe mais. O último tilacino morreu. Lá fora, o nevoeiro ainda paira sobre as planícies. À medida que o nevoeiro se desloca para leste, atravessa o mar. E há 2 séculos. O mar é cinza-aço e infinito. Ela se agita sob um céu baixo. A neve acumula-se lateralmente. As gaivotas grasnam sobre a espuma. É o ano de 1741. Ilhas do comandante erguem-se como ossos do Pacífico congelado. Aqui, nestas águas desoladas, outrora vagavam gigantes. Não com velocidade ou violência, mas com o ritmo sereno da eternidade. Suas costas emergiam da superfície como recifes que se moviam lentamente. Sua respiração era profunda e ressonante. Longos suspiros que se condensavam no ar frio antes de desaparecerem ao vento. Esses eram os peixes-boi de Steller, Hydrodamalis gigas, os últimos de uma linhagem extinta que pastavam nos confins da terra. Eram enormes, chegando a medir até 10 metros de comprimento do focinho à cauda. Sua pele, grossa e rachada como madeira à deriva, os protegia do gelo. Por baixo, uma camada de gordura com vários centímetros de espessura mantinha o frio do mar afastado. Suas cabeças eram pequenas, seus olhos grandes e suaves, espelhos negros que refletiam as algas e o céu. Não tinham dentes, apenas almofadas brancas de queratina que trituravam as algas até transformá-las em polpa. Em dias calmos, flutuavam em grupos familiares, deslizando suavemente pelas florestas de algas. Os bezerros pressionavam-se contra os flancos de suas mães, mamando nas tetas escondidas nas dobras de gordura. Cada dia transcorria no mesmo ritmo que o paciente. Grama, superfície, respirando. Os peixes-boi deslizavam pelas águas rasas da ilha Bering, rasgando algas com os lábios e deixando rastros pálidos no fundo verde do mar. Emergiam para respirar em uníssono, suas expirações lentas soando como o vento através da madeira oca. Sob a tênue luz do norte, suas silhuetas se moviam sob a superfície. Eles nunca haviam conhecido predadores.
Nenhum tubarão ousava desafiar seu tamanho, nenhuma orca se aventurava com frequência nessas águas costeiras gélidas. Por milhares de anos, eles viveram e se alimentaram sem serem perturbados, os últimos parentes sobreviventes dos peixes-boi e dugongos. Mas a calmaria não duraria muito. No verão de 1741, a expedição do explorador russo Vitus Bering naufragou nessas mesmas ilhas. Entre os sobreviventes estava o naturalista Georg Wilhelm Steller. Faminto e quase congelado, ele concentrou sua atenção nos grandes animais que flutuavam por perto. Ele escreveu sobre a bondade dela, sua curiosidade, como eles abordariam os navios, dando-lhes um empurrãozinho, como se estivesse reencontrando um parente há muito perdido. Ele os observou se alimentarem, suas bocas se movendo lenta e metodicamente. Deu-lhes o nome de hidrodamales, gigas, as vacas marinhas gigantes do norte. Mas a descoberta para eles foi o começo do fim. As notícias sobre essas criaturas se espalharam rapidamente. Produziam carne tão saborosa quanto a de boi e gordura tão espessa quanto o óleo. Os caçadores logo chegaram. A princípio vieram com arpões e cordas, desajeitados nas águas geladas. Os peixes-boi não fugiram, não conseguiam se mover rápido o suficiente. Suas nadadeiras, feitas para direcionar o movimento, não para velocidade, lutavam contra a correnteza. As famílias se reuniam quando eram atacadas. Os filhotes se amontoavam entre os adultos. Arpões feriam, cordas emaranhadas. A água corria vermelha. Mesmo assim, não emitiam nenhum som, apenas os suspiros profundos e lentos de sua espécie. Em poucos anos, os rebanhos começaram a diminuir. No inverno, restavam apenas grupos dispersos perto das florestas de algas. Contudo, durante o verão, por um período, a vida voltou ao normal. O calor adensou as florestas de algas e os sobreviventes engordaram. As mães carregavam seus filhotes, nascidos no abrigo das águas rasas. O ar cheirava a sal e pedra molhada, mas cada estação trazia os caçadores de volta. Nessa época, eles chegavam em grande número. Homens com machados e facas, barris também, prontos para o petróleo. Os peixes-boi buscavam refúgio das tempestades de inverno, aventurando-se em baías onde o gelo rangia contra suas costas. Mas ali também os homens os seguiam. Seus navios esperavam onde o vento impulsionava os gigantes em direção à costa. Presos nas águas rasas, eles se tornavam presas fáceis. Eles foram massacrados um a um. A carne deles era salgada para a viagem de volta para casa. A gordura era derretida em óleo que queimava em lamparinas longe destas costas. Ninguém contava. Ninguém acreditava que pudesse haver um fim. O último avistamento registrado ocorreu apenas 27 anos depois do primeiro. Em 1768, eles já haviam partido. Extinção em menos de uma geração. Agora, sob as ondas cinzentas, restam apenas ossos. Eles jazem onde as algas ainda balançam, uma memória fossilizada do mundo anterior ao arpão. As gaivotas continuam a grasnar como sempre, circulando incessantemente sobre uma ausência que não compreendem. E à medida que as águas frias e cinzentas avançam para o sul, começam a aquecer. O aço do Pacífico amolece até se tornar turquesa. O gelo se transforma em espuma. As algas dão lugar aos corais. O ar vibra com calor e cor. Os fantasmas do norte desaparecem e a próxima história começa. Um novo século amanheceu. O vento uiva ao longo dos penhascos da Islândia. A espuma jorra para cima das ondas abaixo. O ar tem cheiro de sal e ferro frio. E aqui estão, lado a lado, nas estreitas saliências. Os grandes araus, pinguim em pênis. Suas costas negras brilham na névoa. Suas barrigas brancas cintilam como estrelas distantes. Com quase 1 metro de altura, elas ficam eretas, com as asas próximas ao corpo. Suas asas são pequenas e rígidas demais para voar. Eles não foram projetados para o ar, mas sim para o mar. A cada primavera, eles retornam a esses mesmos penhascos, geração após geração, atraídos pela lembrança dos gritos de acasalamento que outrora enchiam o ar. A colônia desperta ao amanhecer. Os casais se aproximam das bordas das rochas com passos desajeitados, batendo seus bicos grossos em saudação. Um ovo por par, cuidadosamente colocado sobre pedra nua, suave, manchado, frágil.
Ambos os pais se revezam na proteção contra as gaivotas que circulam no céu. O som do mar ecoa pela colônia. O ritmo das ondas, o farfalhar das penas contra as rochas, os murmúrios baixos e guturais dos pássaros. Ao romper da aurora, os caçadores do mar despertam. Os araus inclinam-se para a frente e caem, batendo as asas inutilmente no ar antes de atingirem a água com um respingo. Então, desaparecem sob a superfície. Ali, movem-se com uma graça impossível. Seus pés palmados os impulsionam para a frente e suas asas se abrem como nadadeiras. Eles giram e mergulham, zigue-zagueando entre feixes de luz verde, perseguindo peixes. As escolas se dispersam diante deles. Os araus fazem curvas bruscas, seus corpos hidrodinâmicos como torpedos, os olhos bem abertos e imóveis. Cada mergulho dura pouco mais de 1 minuto, mas nesse tempo eles enchem a garganta de prata. Ao emergir, flutuam entre as ondas como boias vivas, seus bicos brilhando com escamas. Este é o reino dele. O mar entre a Islândia e Terra Nova estendia-se frio e imenso. Como está acontecendo hoje? No inverno, quando as tempestades assolam as ilhas e o gelo cobre a costa, eles permanecem aqui. Mergulham sob as tempestades, seguindo os bancos de areia para o sul. Durante séculos prosperaram nessas águas, intocados pelas mudanças das estações. Intocado por predadores, exceto pelas focas que espreitavam nas profundezas e as gaivotas que roubaram seus ovos, mas a mudança chega silenciosamente. Primeiro os barcos, de madeira rangendo, cheios de homens em busca de peixes, penas, óleo e carne. O aral gigante, uma ave inábil e confiante, não foge quando eles chegam. Quando os homens desembarcam pela primeira vez em suas ilhas de reprodução, as aves observam com curiosidade. Os primeiros clubes caem ao amanhecer. Os pássaros desabam em silêncio. Centenas são capturados em uma única manhã. A carne é salgada. As penas são transformadas em travesseiros. A gordura é derretida para virar óleo, e, no entanto, os homens retornam. Mais navios, mais trabalho, mais fome. As colônias que antes cobriam ilhas inteiras são reduzidas a pares dispersos. Na primavera, cada vez menos pássaros retornam às prateleiras. O vento ainda uiva, mas os penhascos permanecem imóveis. Os que restam protegem ferozmente seus ovos, mas agora o perigo não vem das gaivotas e sim das mãos humanas. Os ovos são roubados para colecionadores, as cascas vendidas como tesouros. Um passo em falso pode interromper uma vida que levou semanas para se formar. Em 1844, restava apenas um casal reprodutor conhecido. Na ilha de Eldey, ao largo da costa da Islândia, eles permanecem lado a lado. A fêmea incuba seu único ovo. O macho vigia, com o olhar fixo no horizonte. Por milhares de anos, esse padrão permaneceu inalterado. Até agora, certa manhã, os homens retornam. Eles escalam os penhascos com redes e porretes, gritando acima do vento. Os pássaros não fogem, não conseguem. O primeiro golpe acerta. A fêmea desaba, seu ovo rolando em direção à beira da rocha. O macho se debate, batendo as asas inutilmente. Os caçadores atacam novamente. Quando o vento finalmente cessou, ambos jaziam imóveis, as penas escorregadias de sangue e respingos. Um dos homens deu um passo à frente com indiferença e esmagou o ovo com a bota. Um estalo suave, uma mancha de gema, e então silêncio. Os últimos grandes araus morreram. A última ave marinha incapaz de voar no mundo desapareceu num instante. O mar continua seu curso indiferente, as ondas lambendo a rocha onde outrora repousavam. Seus corpos são recolhidos, preservados e exibidos em vitrines em cidades distantes. Seus fragmentos de ovos são vendidos a colecionadores que jamais sentiram a brisa marítima da ilha de Eldey. Mas por mais que nos esforcemos, não conseguiremos preservar o que era importante, o som de seus chamados, o arrastar dos pés na pedra molhada, o brilho do sol nas penas negras como óleo. Essas coisas agora pertencem ao vento, e o vento se lembra de tudo. Toda primavera, os penhascos ainda esperam. As mesmas saliências permanecem nuas sob o mesmo céu. As gaivotas fazem seus ninhos onde antes ficavam os araus comuns. Seus gritos ecoam estranhamente no vazio, ricocheteando na pedra, como se chamassem por algo que jamais responderá. No mar, os peixes ainda cintilam em nuvens prateadas. As correntes ainda agitam-se, frias e verdes. Contudo, o equilíbrio se alterou. Sem os araus, menos nutrientes chegam à superfície.
A corrente da vida se afrouxa. As ondas agora carregam apenas ecos. O aral gigante nunca foi feito para a guerra ou para a fuga. Não conseguia voar mais rápido que as redes, nem nadar mais rápido que os navios. Não tinha garras, veneno ou astúcia. Tinha apenas devoção, um ritmo calmo e inabalável que se sincronizava com o pulsar do mar. E foi isso, acima de tudo, que o condenou. Agora, enquanto o vento açoita os penhascos negros, você ainda pode imaginá-las. Suas costas negras reluzindo na chuva, seus peitos brancos captando a luz, seus corpos alinhados em fileiras solenes contra o horizonte, esperando pela companheira que nunca retornará. Vamos continuar. No final do século XIX, o sol caribenho queima branco no horizonte. O mar é calmo e azul. Um espelho quebrado apenas pela lenta subida e descida de corpos que respiram. Em um banco de areia rodeado por manguezais, focas monge do Caribe, neomonarchos, descansam, tropicales. Suas silhuetas esguias brilham na luz e no sal, 2 metros de músculo e graça. Seus olhos suaves, brilhando como lágrimas, semicerraram-se no calor. Ao redor deles, caranguejos correm pela areia molhada. As fragatas circulam no céu vazio. É a época das velas e da fumaça. As focas despertam com o pôr do sol. Levantam a cabeça, mexem os bigodes. O ar se enche com o cheiro do mar. Um leve movimento das nadadeiras, um deslizar pelas águas rasas e elas desaparecem, submergindo como sombras. Abaixo, o mundo floresce em cores. Florestas de coral emergem do fundo do mar, repletas de peixes velozes e nuvens de plâncton à deriva. Focas deslizam entre as espirais de coral com a precisão de uma bailarina. Cada respiração libera bolhas prateadas que espiralam para cima. Seus grandes olhos escuros captam cada brilho de luz, analisando em busca de movimento. De repente, um clarão, uma lula, pairando logo atrás do recife. A foca se tensiona, gira e avança. Num instante, encurta a distância, fechando as mandíbulas sobre a presa. O mar se enche de uma suave nuvem de tinta. E então retorna à calma. Durante horas eles caçam, à deriva entre recifes e bancos de areia. Pargos, polvos e pequenos crustáceos desaparecem em bocas ávidas. Seus mergulhos são profundos. São criaturas pacientes, feitas para a resistência, não para a pressa. Quando a noite cai completamente, retornam às águas rasas. O luar banha suas costas enquanto rastejam para a praia, deixando sulcos com suas barrigas na areia úmida. Eles estão deitados lado a lado, com os olhos fechados. Ao amanhecer chegam os primeiros pelicanos. O ar vibra com o bater de suas asas e o farfalhar das folhas nos manguezais. As focas se espreguiçam, bocejam e se viram de lado. Os filhotes choramingam baixinho, mamando enquanto a maré sobe. As mães os acariciam com o focinho com ternura e sem pressa. Nessas praias tranquilas, a vida já seguiu esse mesmo padrão simples. Aniversário, caçar, descansar, repita. A cada primavera, as praias fervilhavam de vida e sons. Os filhotes miavam à sombra das raízes dos manguezais. Os machos vocalizavam na água, seus grunhidos profundos ecoando nas enseadas. O ar estava impregnado com o cheiro de sal e vida. Contudo, a paz era frágil. As mesmas ilhas que lhes haviam dado abrigo tornaram-se encruzilhadas para navios. E com os navios vieram os homens, caçadores com porretes, facas e barris de óleo. No início, eles vinham apenas algumas vezes. As focas observavam com curiosidade cautelosa enquanto os homens desembarcavam. O cheiro de fumaça e suor era novo para elas. Então, os ataques começaram. Corpos lentos rastejavam em direção aos barcos, tingindo a água de vermelho. Cada selo rendia litros de óleo, combustível para lâmpadas em cidades distantes. Os ataques tornaram-se mais frequentes. As praias que outrora cintilavam com elegantes formas cinzentas silenciaram. As mães fugiram, abandonando seus filhotes. Os pequenos choraram até serem levados pela maré. À noite, os recifes pulsavam fracamente com fosforescência. E nesse brilho, silhuetas escuras flutuavam. Tubarões, atraído pelo cheiro de sangue. Na virada do século, os rebanhos já estavam dizimados. Alguns indivíduos dispersos permaneciam entre os pequenos ilhéus, descansando em bancos de areia desertos. Haviam se tornado fantasmas, vislumbrados e esquecidos. Alguns pescadores ainda os viam, silenciosos e de olhos arregalados entre as ondas, observando à distância.
mas ninguém deu ouvidos. Mesmo assim, o ritmo do mar continuou. O calor da primavera despertou a vida. Os poucos sobreviventes acasalaram nas águas rasas, dando à luz ao calor do sol. Os gritos dos filhotes podiam ser ouvidos fracamente por cima das ondas. Então vieram os furacões. Paredes de vento e água varreram seus abrigos, espalhando destroços pelos recifes. Os manguezais caíram, as praias desapareceram. Aqueles que sobreviveram aos caçadores agora enfrentavam a fúria das tempestades. No inverno, quando a calmaria retornou, havia ainda menos sobreviventes. O último avistamento confirmado ocorreu em 1952, perto da Jamaica. Um pescador, enquanto recolhia suas redes, vislumbrou uma silhueta escura que emergiu ao lado de seu barco. Ela o encarou por um instante. Depois, submergiu e desapareceu. Ninguém jamais veria um igual novamente. Décadas se passaram. Os corais branquearam sob a água cada vez mais quente. Os manguezais murcharam. Os gritos das gaivotas ficaram mais altos sem as vozes profundas das focas para respondê-los. Em 2008, os cientistas declararam as focas monge do Caribe extintas. Eram criaturas de grande docilidade. Ele não nos perseguiu, não nos desafiou, nem fugiu de nós. Simplesmente vivia, banhava-se ao sol, criava seus filhotes e compartilhava suas praias com todos que a visitavam. O mundo que habitava era um paraíso. Mares rasos que cintilavam em tons turquesa, florestas de coral repletas de cores vibrantes, o canto dos pássaros e o farfalhar das palmeiras. Em algum banco de areia esquecido, talvez o mar ainda se lembre de sua forma, mas os vivos já não vêm aqui. Os manguezais ficam mais densos, as praias mais tranquilas. A mesma luz solar arde lá em cima, brilhante e implacável. A mesma água brilha em um azul infinito. Apenas o som mudou. Quase ao mesmo tempo, outra tragédia se desenrolou no céu. Um grande desaparecimento. O amanhecer surge sobre um oceano de floresta, o ar está calmo, carregado de orvalho, até que se ouça algum som. Uma onda profunda e trêmula que cresce e se intensifica como o vento antes da tempestade. Então, surgindo do horizonte, eles aparecem. Um rio de asas, um céu vivo, pombos passageiros, ectopistes, migratórios. Elas se movem com ritmo perfeito, bilhões de corpos cortando a luz em fitas. O sol transforma suas penas em fogo, dorsos cor de cobre que brilham em tons dourados, asas cinza-azuladas que reluzem como aço. Seu voo ressoa no ar, um som que é mais sentido do que ouvido. Lá embaixo, os bosques de carvalhos tremem em resposta, seus galhos balançando como se curvassem à sua passagem. É o século XIX, e esta é a América do Norte antes do silêncio. Eles viajam em ondas que se estendem de um horizonte a outro. Durante horas, às vezes dias, o céu permanece vivo. Cada pássaro pesa pouco mais de meio quilo, mas juntos eles escurecem o sol. Sob eles, os veados se assustam e fogem. Os lobos param para observar. Quando pousam, o ar se enche com o som de asas batendo e o estalar de galhos. As árvores se curvam sob seu peso. Cada membro treme sob a massa de penas em constante movimento. Seus chamados sobem e descem. Um murmúrio ondulante que ecoa por quilômetros de floresta. Alimentam-se em uníssono, balançando a cabeça ritmicamente enquanto colhem bolotas e faias do chão. Em seu rastro, a terra brilha com cascas e vagens. Ao amanhecer, eles alçam voo de seus poleiros em espirais densas. Uma coluna de asas ascendendo em direção à luz. Eles voam a grande velocidade, cerca de 60 km por hora, segundo relatos históricos. Suas longas caudas brilham em branco enquanto fazem curvas. Os falcões mergulham uns contra os outros, com as garras estendidas, mas os bandos se movem como um só, curvando-se, dobrando-se e reorganizando-se ao redor do predador até que ele seja engolido por suas asas. Os poucos que caem desaparecem na floresta abaixo. Com a chegada da primavera, seu instinto os impulsiona para o norte. As florestas do meio-oeste, Ohio, Indiana e Wisconsin. Elas fazem seus ninhos em colônias que se estendem por quilômetros e quilômetros, cada árvore abrigando centenas de ninhos, cada galho fervilhando de movimento. O cheiro de guano, o bater de asas, o coro de arrulhos, tudo isso preenche o ar como uma tempestade. As mães protegem os ovos cinza claros sob seus corpos. Os machos trazem comida de clareiras próximas. Seus filhotes crescem rapidamente. Durante milênios, seu ritmo sincronizou-se com o da terra.
Os carvalhos deixavam cair suas bolotas. Os pombos vinham se alimentar. Lobos e raposas caçavam as que caíam. Mas neste século algo muda. O som do vento nas penas encontra um novo som. Aquela com rodas de ferro sobre trilhos, os trens levam os caçadores ao coração do seu mundo. Os mercados de Nova York e Chicago demandam carne, penas e espetáculo. Os homens chegam com espingardas e redes. Eles acendem fogueiras sob os poleiros para espantar os pássaros. À noite, quando os bandos se reúnem em grande número nas árvores, começa o tiroteio. O céu, antes repleto de vida, agora se enche de trovões. O chão da floresta se transforma em um tapete de cadáveres. Os caçadores enterram-nos aos milhares em barris de sal. Mesmo assim, os pombos voltam. Ano após ano, repovoam o céu em menor número, mas ainda incontáveis. Os sobreviventes não fazem ideia do que os aguarda. Eles voam juntos. Alimentem-se uns aos outros. Viver juntos. Por volta de 1870, os grandes bandos começaram a se dispersar. O ar ficou mais rarefeito. As colônias diminuíram, restando apenas grupos dispersos. As florestas foram desmatadas para dar lugar a terras agrícolas. As bolotas desapareceram e os grandes carvalhos caíram. A cada ano que passava, o ritmo se tornava mais instável. No final do século, restam apenas fragmentos de suas migrações outrora intermináveis. Algumas centenas aqui, algumas dezenas ali. Os caçadores continuam a caçar até mesmo essas aves, exterminando os últimos exemplares restantes. Em 1901, o último pombo passageiro selvagem foi morto a tiros em Ohio. Em Cincinnati, um pequeno pássaro caminha de um lado para o outro no chão de arame de sua gaiola. Seu nome é Marta, sua plumagem está desbotada, suas asas raramente são usadas. Ao seu redor, os visitantes passeiam pelo zoológico, lançando olhares e seguindo-a. Ela é a última de sua espécie. Em 1º de setembro de 1914, ela morre silenciosamente, seu batimento cardíaco se perdendo no murmúrio de uma cidade que há muito esqueceu o som das asas. As florestas ainda estão de pé, mas algo está faltando. Os carvalhos ainda estão de pé, mas suas sementes estão espalhadas, sem dono. Os predadores que antes seguiam os bandos agora vagam, famintos. A terra está imóvel. O ar, antes vibrante de movimento, parece pesado. Onde antes os pombos voavam, agora reina o silêncio. Imagine-se em pé sob aquele céu que desapareceu. Testemunhar seu retorno seria ver o mundo vivo e em movimento. No entanto, foi justamente essa abundância que os condenou. Eles se reuniram em tamanha densidade que nenhum ser humano poderia acreditar que pudessem desaparecer. Mas os céus podem se esvaziar mais rápido do que se enchem. Basta uma geração para transformar uma tempestade em calmaria. Nesse mesmo século, uma tragédia atingiu outra espécie. O amanhecer surge lentamente sobre a ilha de Pinta. O sol nasce sobre uma borda negra de rocha vulcânica, projetando uma luz dourada sobre um mundo que parece congelado no tempo. O ar está seco. Carregado de sal e poeira, os poucos arbustos arranham o chão, os cactos erguem-se como sentinelas, e circulando entre eles, silencioso, deliberar, ancestral, um último gigante, a tartaruga da ilha Pinta, Chelonoides abindoni. Seu nome é George Solitário. Sua enorme concha, com mais de 1,5 metros de comprimento, guarda o mapa de um século. Rachada pelo sol e pontilhada de líquens, ela brilha com um tom bronzeado opaco no calor da manhã. Seu pescoço longo e musculoso estende-se para a frente. Sua cabeça balança como um pêndulo. Há muito tempo, sua espécie moldou a ilha. Rebanhos de tartarugas percorriam essas encostas, abrindo caminho entre os cactos e espalhando sementes a cada mastigação lenta e crocante. Para onde quer que fossem, a vida as seguia. A grama brotou em suas pegadas. As aves faziam seus ninhos nas cavidades de suas carapaças. Mas tudo mudou com a chegada das velas. No século XIX, navios baleeiros e exploradores chegaram, com seus porões ávidos por carne. Os marinheiros capturaram centenas de tartarugas. Eles as viraram com a face para cima e as rolaram até a margem. Os que ficaram para trás enfrentaram um inimigo mais silencioso. As cabras, trazidas para a costa como alimento, escaparam e se multiplicaram. Quando George nasceu, a ilha estava deserta. Agora a terra é frágil. O solo é raso, repleto de pegadas de cabra que não levam a lugar nenhum. O verde desapareceu, substituído por poeira e silêncio.
George atravessa o local como se fosse uma lembrança. Suas garras deixam marcas que o vento logo apaga. Quando levanta a cabeça, uma luz brilha em seus olhos, escura, antiga, incompreensível. Ao meio-dia, encontra uma fresta de sombra sob um cacto. O ar vibra com o calor, abra o bico e dê uma mordida na almofada carnuda. O suco escorre de seu bico, manchando a poeira. Cada mordida parece merecida, uma vitória sobre o tempo. Sua garganta se move em uma ondulação lenta enquanto ele engole. Ele pausa, pisca, saboreando o ar. Quando chegam as chuvas passageiras, elas transformam a ilha. Em uma única noite, brotos verdes emergem das cinzas. O ar cheira a pedra molhada. George percorre esse paraíso efêmero com uma alegria contida. Ele come vorazmente, arrancando trepadeiras e esmagando flores com a boca. Por algumas semanas, a vida parece plena novamente. Os tentilhões esvoaçam perto dela, bicando os insetos que seus pés desajeitados espantam. Para eles, é uma relíquia viva que ainda abriga a vida. Mas as chuvas desaparecem tão rápido quanto chegaram. O verde murcha, os riachos secam. As cabras voltam para roer as raízes até reduzi-las a pó. George bebe de uma pequena depressão no terreno. Turvar, esquentar. Então ela retorna para a sombra. Sua concha range suavemente ao pousar. Os anos passam no ritmo tranquilo de sua espécie. A ilha quase não muda, mas do outro lado do mar, os humanos percebem. Eles vêm não para caçar, mas para salvar. Em 1971, os cientistas o redescobriram, apenas. Eles o chamam de George Solitário. Ele se torna a criatura mais rara da Terra, o último de sua espécie. As câmeras capturam o momento. O mundo observa enquanto ele levanta a cabeça e pisca, alheio a tudo, sem pressa. Ele é transferido de sua ilha para um santuário em Santa Cruz. A nova casa deles é verde novamente. Rodeado pelo canto dos pássaros, conversa humana, o zumbido das máquinas. Cientistas introduzem fêmeas de espécies aparentadas na esperança de que, em algum recôndito de seu coração, o instinto desperte. Mas décadas se passam e nenhum ovo eclode. George permanece sozinho. Alimenta-se como sempre. Sua língua roça as folhas do cacto. Seus olhos se fecham parcialmente quando o sol aquece sua carapaça. Ela ainda balança enquanto caminha. Na estação seca, o santuário fica em silêncio. Os turistas são raros. Os cientistas partem ao anoitecer. Sozinho na penumbra, George repousa a cabeça sob sua concha. Sua respiração se acalma. Seu coração, forjado para um século de resistência, dá sua última batida. Em 24 de junho de 2012, a última tartaruga da Ilha Pinta morreu. Com ele, uma linhagem que começou milhões de anos atrás se desvanece no silêncio. Seu corpo jaz pesado e imóvel, o peso do próprio tempo. Aqueles que o encontram permanecem em silêncio. Ao seu redor, o ar zumbia com insetos, alheios ao fato de que a história chegou ao fim. Hoje, restam apenas vestígios da sua estrutura, preservados atrás de um vidro. Os visitantes passam pela vitrine. As crianças a tocam, contemplando o gigante que um dia carregou o mundo nas costas. Veem uma criatura estranha e familiar ao mesmo tempo. Mas não veem as florestas que ele atravessou, as outras figuras que um dia caminharam ao seu lado. Eles não ouvem o ruído de seus passos na terra seca. Pinta agora jaz em silêncio. As cabras se foram, recuando numa tentativa de recuperar o que perderam. Os arbustos estão crescendo novamente. Brotos verdes voltam a escalar as pedras. A vida, frágil e tenaz, abre caminho em meio à poeira, mas a espécie de George não retornará. Ao cair da noite, a ilha adquire uma tonalidade bronzeada. Sombras se estendem pela rocha negra. O mar cintila à distância. A terra parece ancestral novamente, imutável, indiferente, expectante. Em algum lugar, no sussurro do vento seco, pode-se sentir o raspar de uma concha pesada, o ritmo lento de passos que se perdem no horizonte. O sol se põe atrás da caldeira, pintando o mundo de ouro derretido. Outro lugar. De novo, os capítulos finais do século XIX. Outra tragédia. O nevoeiro envolve os picos escarpados dos Pirineus. Aqui o amanhecer é frio e sombrio. A luz mal aquece a pedra. Uma única sombra se move contra a parede do penhasco. Pequeno, claro, destemido. O íbex dos Pirineus, Capra pirenaica.
O macaco, Pirenaico, Pirenean pirenaica, tem uma pelagem da cor da poeira da montanha e da luz do sol, que se camufla com a rocha. Seus músculos ondulam sob ele enquanto escala, cada passo escolhido, cada respiração aguda e visível no ar gélido. Ela é a última. A encosta sobe abruptamente sob seus cascos. Líquens se agarram à pedra, seu verde desbotado pela geada. Ela abaixa a cabeça, roçando suavemente a rocha com os dentes para arrancar um pedaço. O som é fraco, quase delicado, perdido na imensidão que a cerca. O vento zurra pelos vales, trazendo consigo o leve aroma de neve e pinheiros. Seus chifres curvavam-se para trás como duas foices, grossos na base e afiados em pontas escuras. Eles se reuniam nos prados ensolarados da primavera, os machos se chocando em duelos retumbantes que ecoavam pelas pedras. Faíscas voavam de chifre em chifre, poeira e pelos enchiam o ar. Os vencedores reivindicaram seus parceiros e o percurso de bicicleta nas montanhas continuou. Mas esses rebanhos já não existem. Os ecos se dissiparam. Houve um tempo em que os lobos os perseguiam. Águias os observavam das correntes térmicas elevadas. Predadores atacavam os mais fracos e doentes, mas o equilíbrio se mantinha. Então chegaram os caçadores, homens com rifles e cães. Os ibex, encurralados e em menor número, viram seu território diminuir. As florestas deram lugar a aldeias. Os prados transformaram-se em pastagens. O mundo de pedra e neve transformou-se num mundo de cercas e estradas. É claro que ela não se lembra de nada disso, apenas do instinto, transmitido como uma velha canção. É ele que a impulsiona a subir mais alto quando pressente perigo, a buscar a solidão quando os vales se tornam ensurdecedores, a continuar avançando, mesmo quando cada saliência parece mais fria que a anterior. Por volta do meio-dia, o nevoeiro se dissipa. A luz do sol cintila no gelo, transformando cada floco em chamas. Ela está em uma estreita saliência, contemplando o mundo lá embaixo. Abaixo, rios reluzem prateados, serpenteando por vales verdejantes. O tilintar distante de sinos de cabra ecoa. Seus sons são estranhos, domesticado, embocado. Ela escuta, mas não se aproxima deles. No verão, a montanha se torna mais macia. O degelo nutre as vibrantes flores alpinas, edelweiss, genciana e tomilho. Ela pasta entre elas, deixando pegadas delicadas com seus cascos na terra úmida. Abelhas zumbem suavemente, seu zumbido ecoando levemente contra a pedra. A vida volta brevemente aos trilhos. Sua pelagem brilha num tom dourado sob o sol radiante. Ele come, bebe e descansa. Mas mesmo neste momento de tranquilidade, as cicatrizes permanecem. Pelos vales, trilhas serpenteiam entre as rochas. Cabanas de madeira se agarram às saliências onde sua espécie outrora pastava livremente. O leve crepitar dos tiros às vezes se perde no vento. Ela paralisa a cada vez. Orelhas em pé, narinas dilatadas. Depois, silêncio novamente e apenas o sussurro da neve derretendo. O outono chega com tempestades. A chuva açoita os penhascos, tornando-os escorregadios e traiçoeiros. Agora ela se move com cuidado, com perfeito equilíbrio. Os vales abaixo brilham dourados com as folhas que morrem. A comida é escassa. Ela desce cuidadosamente até as encostas mais baixas, onde o musgo ainda se agarra à pedra. Antes, ela teria encontrado outros ali, rebanhos de mães e filhotes amontoados para se aquecerem. Agora, ela pasta sozinha sob os pinheiros encharcados. O inverno chega sem piedade. A neve se acumula em suas costas, grudando em seu pelo. Ela abaixa a cabeça contra o vento, sua respiração se transformando em fumaça branca. Cada passo se torna um esforço titânico, o ar rarefeito. A fome a atormenta. Ela desce em direção aos vales, em direção ao cheiro dos humanos e de seus campos. Ele se move silenciosamente ao entardecer. Uma cerca bloqueia seu caminho. Ela para, narinas dilatadas, e então salta por cima. Do outro lado, a neve é mais rasa. Fios de grama brilham ao luar. Ela come rápido, nervosa, cada som um aviso. Ao longe, um cachorro late. Ela paralisa, com o coração acelerado. A montanha atrás dela a aguarda, escura e fria. As estações frias se prolongam, os abrigos são escassos. Seu corpo, forjado para o impossível, permanece de pé muito tempo depois que outros caíram.
Contudo, ele não é imortal. Nenhum deles o foi. A manhã chega clara e implacável. A geada cobre seus chifres. O vento se acalma. Por um instante, o mundo parece quase em paz. Ela está no alto de uma colina com vista para um mar de nuvens, o sol dourando sua pelagem. Abaixo, nada se move. Nenhum rival a chama. Nenhum companheiro responde. Ela abaixa a cabeça, dá um passo à frente e seu capacete escorrega. Não há choro, apenas silêncio. É o ano 2000. Quando as equipes de busca chegam, encontram seu corpo caído entre as rochas, sua pelagem ainda brilhando na penumbra. Ela é a última cabra montesa dos Pirineus. Com ela, toda uma linhagem desaparece do mundo dos vivos. Mas, por um breve e estranho instante, a ciência se recusa a deixá-la ir. Em 2003, uma equipe de biólogos tentou reverter a extinção. Usando pele preservada, eles clonaram as células e as implantaram em uma cabra doméstica. Meses depois, nasceu um cabrito, uma cabra selvagem, renascida da memória. Por alguns minutos, ele respirou, chutou e viveu. Então seus pulmões colapsam e ele fica imóvel. A primeira espécie a retornar da extinção torna-se a primeira a morrer 2 vezes. Hoje, os Pirineus permanecem silenciosos, eternos. Os penhascos são os mesmos, a neve ainda cai, mas a música das trompas, o trote dos cascos, os ecos dos duelos de primavera, tudo isso se foi. Em seu lugar, o vento assobia entre as cristas, a névoa se agarra à floresta como a respiração ao vidro. A floresta nublada de Monteverde nunca dorme. Cada folha goteja água, cada raiz resplandece com vida verde, o ar vibra suavemente. Chuva, insetos, nu. Sob o musgo e as trepadeiras de orquídeas, a terra está repleta de vida e movimento. E aqui, num mundo que nunca seca, uma faísca de cor brilha mais forte do que qualquer outra coisa. Uma chama entre as sombras, um sapo dourado, Intílios periglis. Mede apenas 5 centímetros, mas queima como a luz do sol aprisionada em âmbar. Sua pele lisa e brilhante é de um laranja incandescente. Cada pulsação de sua garganta reluz como fogo líquido. Repousa na borda de uma poça rasa, cercado por outros. Dezenas, centenas. Os machos brilham como pequenas lanternas espalhadas pelo chão da floresta. Eles estão à espera. As chuvas chegaram e com elas, a vida. Todos os anos, no início da estação chuvosa, esses sapos emergem das tocas escondidas onde hibernaram durante os meses de seca. A floresta, carregada de névoa e aromas, estremece ao som de seus chamados. Trinados agudos ecoam entre as folhas gotejantes, um coro que preenche o vale. As fêmeas chegam mais tarde, com sua plumagem verde-oliva e discreta, atraídas pelas poças onde os machos brilham em fileiras pacientes. Gradualmente, os casais se formam. Os ovos são depositados na lama macia. São filamentos de gelatina que se enrolam como vidro sob a superfície. As poças são efêmeras, nascidas das chuvas, acumulam-se em pequenas cavidades entre as raízes, alimentadas pela garoa constante e pela névoa da montanha. Para os sapos, todo o seu ciclo de vida depende desse ritmo delicado: chuva, ovo, girino, metamorfose. Se houver pouca água, as poças desaparecem. Se houver em excesso, os ovos se desmancharão. O sapo dourado está perfeitamente adaptado ao seu habitat. Sua pele absorve a umidade do ar. Sua cor serve de aviso para os predadores se manterem afastados. Ele se move com saltos rápidos e graciosos, esticando a língua para capturar insetos que flutuam no ar. A floresta nublada é o santuário deles. Este é um lugar onde a luz do sol raramente toca o chão, onde cada respiração tem gosto de musgo e água, mas o equilíbrio começou a vacilar. Em 1987, as chuvas chegam tarde. O ar está diferente, mais quente, mais seco. As poças diminuem. Girinos se contorcem em poças rasas que logo racham sob a névoa que se dissipa. Os machos esperam imóveis, chamando silenciosamente. Suas gargantas incham e desinflam, suas vozes ecoando sem resposta. A umidade se move no topo das árvores. As nuvens que antes envolviam esta montanha começam a dissipar-se, dispersas pela mudança do ar. Para as criaturas aquáticas é uma catástrofe silenciosa. Com a passagem das estações, cada vez menos sapos retornam. Os que retornam carregam algo invisível, um fungo invisível. Eles se espalham pelo solo úmido e por sua pele porosa. Fungo quitrídeo.
Ele penetra sem que percebamos, crescendo sob a pele brilhante dos sapos, impedindo-os de respirar e absorver água. Os sapos começam a morrer, não em grande número ou visivelmente, mas silenciosamente, um a um. Um brilho dourado aqui que desaparece no dia seguinte. Uma única forma imóvel ao lado de um lago que está secando. A floresta permanece exuberante. A chuva continua, mas o coachar dos sapos começa a diminuir. Em 1988, os charcos enchem-se novamente e alguns sobreviventes retornam. Os machos reúnem-se mais uma vez, suas cores brilhando contra o verde opaco do mundo. Eles coacham, persistentes e esperançosos. Mas nenhuma mulher aparece. As noites são tranquilas. No ano seguinte, um pesquisador encontra apenas um macho. Apenas. Brilhante, desafiante. Ele espera junto a um lago que reflete o céu cinzento. Chama repetidamente por um companheiro que nunca responde. Sua voz se perde na névoa, um som fraco abafado pela chuva. Semanas se passam e ele permanece ali. Até que um dia, ele também desaparece. É 1989. O sapo dourado nunca mais foi visto. A floresta nublada ainda fervilha de vida. Beija-flores voam entre as orquídeas, macacos uivam nos galhos mais altos, mas algo insubstituível desapareceu. Os charcos permanecem, mas agora estão silenciosos. As joias alaranjadas já não brilham entre as raízes. Nenhum coral recebe bem a estação chuvosa. Só resta o gotejar constante da chuva. Agora, os cientistas estão buscando as razões, monitorando o aumento das temperaturas, o movimento das nuvens e a disseminação de doenças. O sapo dourado não foi caçado, capturado ou comercializado. Ele simplesmente desapareceu com o aquecimento global, porque a chuva estava caindo de forma diferente, enquanto o fungo invisível se espalhava silenciosamente por sua casa. Alguns dizem que, no fundo da floresta, escondidos sob camadas de musgo e raízes, eles ainda podem sobreviver sem serem descobertos à espera da chuva perfeita. Mas décadas se passaram e o silêncio se instalou. As poças se enchem e secam novamente. Sua extinção marca o início de um padrão. O desaparecimento de espécies não ocorre porque as matamos, mas o mundo ao seu redor estava mudando mais rápido do que eles conseguiam respirar. No entanto, esta próxima foi sem dúvida obra do homem. Amanhã desponta silenciosamente sobre a savana. O calor se acumula mesmo antes do sol estar a pino, dobrando o ar sobre a grama. Uma fileira de acácias corta o horizonte, preto contra um céu dourado. Além deles, uma sombra se move, lento, deliberar, imenso. O rinoceronte negro ocidental, Dicerus bicornis longipes. Sua pele grossa e cinza se dobra em placas pesadas que ondulam a cada passo. 2 chifres se erguem de seu focinho largo, o da frente, longo e curvado como uma espada desembainhada, e o segundo mais curto. Moscas zumbem ao redor de suas orelhas, pousando e subindo em sincronia com sua respiração. Seu filhote a segue de perto, pequeno e atento, seus passos rápidos sincronizados com os dela. Juntos atravessam a grama alta, cada movimento um poema de peso e graça. A mãe para sob uma árvore espinhosa. Seus longos lábios preenses se curvam em torno das folhas tenras. Alimenta-se lentamente, rasgando e mastigando enquanto sua cauda se move ociosamente para espantar as moscas. A jovem a imita, desajeitada, mas ansiosa. A manhã vibra com vida, cigarras zumbem, pombas arrulham, o vento traz o aroma distante da chuva. Mas por baixo de tudo isso há algo mais, uma inquietação, um silêncio que se aprofunda a cada ano. Durante milhões de anos, sua espécie percorreu essas terras, moldando-as a cada passo. Suas trilhas serpenteavam pela grama e pelos espinhos, e seus excrementos espalhavam sementes por toda a parte. Eram os jardineiros das planícies mantendo a savana aberta, fértil e cheia de vida. Seus sentidos eram aguçados. Suas orelhas se aguçavam ao menor sussurro. Suas narinas se dilatavam para detectar tanto o perigo quanto a água. No entanto, mesmo em plena potência, eles não foram feitos para o som de tiros. Na estação das chuvas, a vida florescia. A chuva tingia a poeira de verde, e os rios abriam novos leitos na terra. Pássaros enchiam o céu e rinocerontes banhavam-se em poças rasas, com a pele escorregadia de lama e brilhando ao sol. Bezerros brincavam nas águas tranquilas. A savana prosperou. Elefantes, zebras, antílopes, todos migrando lentamente por um mundo vivo.
Em seguida vieram os meses de seca. A terra rachou e secou. A grama amarelada virou pó. Os rinocerontes se aventuravam cada vez mais fundo, farejando os arbustos esparsos com suas bocas largas em busca de umidade. Quando o ar cintilava, eles conseguiam sentir o cheiro da água muito antes de vê-la. Ela conduziu seu bezerro, cada passo lento, cada pausa era calculada. Mas na estação seca, outros caçadores também chegavam. Eles não são leões, eles não são hienas, humanos. Eles avançavam pela mata espinhosa com rifles e armadilhas de aço. Vieram em busca do chifre, aquela massa fibrosa e dura de queratina, semelhante aos cabelos de suas próprias cabeças, porém mais valiosa que o ouro. Chegaram ao entardecer, quando o vento dissipava o cheiro de sangue. Um tiro foi suficiente. Um único estalo rasgou o ar. Pássaros alçaram voo das árvores, poeira subiu e outro gigante caiu. O som ecoou pela planície, dissipando-se no silêncio. Os caçadores furtivos trabalhavam com rapidez, suas lâminas reluzindo, suas mãos pingando sangue. O cadáver foi deixado para os abutres. O bezerro confuso circulou o corpo até o anoitecer, emitindo um gemido suave até que as estrelas lhe respondessem. Em apenas um século, seu número diminuiu de milhares para dezenas. Governos declararam santuários, guardas florestais patrulhavam as fronteiras, mas os caçadores furtivos continuaram vindo. Os rinocerontes tornaram-se cautelosos, escondiam-se durante o dia e só bebiam água ao luar. As mães conduziam seus filhotes para o meio da vegetação mais densa, deixando rastros tênues e fragmentados. Na década de 1980, restavam apenas alguns, espalhados pelas savanas de Camarões. Alguns avistamentos, algumas pegadas enlameadas, uma única impressão de chifre em argila seca. Os guardas do parque procuravam, caminhando sob o sol e a tempestade, seguindo o rastro mais tênue. Os rinocerontes haviam aprendido a desaparecer, a se mover sem fazer barulho, a não confiar em nenhum cheiro. Viviam em trechos de floresta que ninguém visitava, emergindo apenas quando as chuvas amoleciam a terra. O último avistamento confirmado foi registrado em 2006. Uma mulher solitária e corpulenta, com cicatrizes, caminhava pela grama alta perto do leito seco de um rio. Mantinha a cabeça baixa, como se estivesse cautelosa ou se lembrando de algo. Parou, virou-se uma vez contra o vento e continuou seu caminho. Ninguém jamais a viu novamente. 5 anos depois, o rinoceronte negro ocidental foi declarado extinto. O bezerro que antes seguia sua mãe já estaria velho hoje, se tivesse sobrevivido. Talvez ela tenha vagado sozinha por um tempo, seguindo caminhos esquecidos. Talvez tenha encontrado água pela última vez sob uma lua minguante. Talvez tenha se deitado ao lado de uma acácia seca e nunca mais se levantado. Ninguém a viu. Vamos continuar. Século XIX. O amanhecer surge sobre a savana sul-africana, derramar ouro derretido sobre uma terra aparentemente infinita. O horizonte estremece com o calor. Uma brisa suave roça a grama. Então, inicialmente de forma fraca, surge um som semelhante a um trovão distante. Cascos, centenas deles. A terra começa a vibrar. Uma manada de quaggas. Ecus quagga. Os quaggas percorrem as planícies. São criaturas de contrastes. Metade zebra, metade cavalo. De frente, seus rostos e ombros são cobertos por listras marrons e brancas marcantes. Mas, na metade do corpo, as marcas desaparecem, dissolvendo-se em uma pele lisa e dourada. A luz do sol reflete em seus pelos, quentes como cobre polido. Eles se movem em sincronia com o vento pela grama. Com a cabeça baixa e o focinho escurecido pelo orvalho, pastam os brotos doces que surgem após as chuvas. O ar está repleto de sons. Latidos ásperos ecoam pelas planícies. Um potro de pernas compridas e jeito instável se apoia no flanco da mãe. Ela o acaricia suavemente com o focinho. A savana é agreste, mas oferece tudo o que a manada precisa. No verão, a grama ondula em ondas douradas e nuvens se elevam sobre as montanhas Drakensberg. No inverno, os rios secam até se reduzirem a meros fios e a poeira se deposita no horizonte. A quagga segue as chuvas, traçando arcos lentos pela terra, guiada pela memória e pelo instinto. Ela sabe onde jaz a água enterrada, sabe quais vales florescem primeiro após as tempestades. Seu mundo gira em círculos. Nascimento, fome,
Migração, retorno. Um garanhão se destaca, cabeça erguida, observando o horizonte. Sua crina se eriça ao sentir o cheiro de um chacal no vento. Ele bufa, um som curto e agudo, e a manada se amontoa, os potros espremidos entre seus corpos. O perigo passa e a calma retorna. A vida selvagem é uma constante negociação entre a quietude e a fuga. Mas novos predadores estão chegando. Aqueles que eles não conseguem superar em velocidade ou astúcia. É o ano de 1820. Os colonos chegaram atravessando as planícies. Carroças puxadas por bois, conduzidas por homens com rifles a tiracolo, avançam pelas pradarias. Cercas se erguem como cicatrizes, interrompendo as antigas rotas de pastoreio. Para os colonos, o quagga não tem nada de especial. É a competição? Eles pastam onde o gado deve pastar. Bebem onde o gado deve beber. Sua beleza não significa nada em um mundo de lucro e posse. As primeiras caçadas começam ao entardecer. Tiros ecoam pela grama alta. A matilha foge, aterrorizada. Alguns caem, outros desaparecem na noite. Os sobreviventes não retornam. Ao amanhecer, o ar cheira a pólvora e ferro. Abutres circulam preguiçosamente sobre o que restou. Os anos passam. O ritmo das planícies se desfaz, os grandes rebanhos diminuem, os caçadores levam as peles e a carne e, mais tarde, apenas os troféus. O som dos cascos foi se dissipando até restarem apenas alguns rebanhos, isolados, dispersos, fantasmas do que outrora povoaram a terra. Na década de 1870, o quagga existia apenas na memória da maioria daqueles que um dia viveram ao seu lado. Ninguém mais os via em rebanhos, e então, em 1883, longe da savana e do céu aberto, o último quagga repousa em sua jaula no zoológico de Amsterdã. Sua pelagem está opaca, suas listras desbotadas. A cidade vibra ao seu redor, locomotivas a vapor, sinos e a chuva nas pedras da rua. Ele fecha os olhos. Sua respiração escapa do peito, lenta e definitiva. Uma espécie que outrora ecoou por todo um continente se desvanece no silêncio. Ninguém sabe que ela é a última. Nenhum monumento comemora esse momento. O mundo simplesmente continua girando. De volta à África do Sul, a savana continua seu curso. A grama cresce, as estações mudam. Mas algo está faltando. As planícies estão mais silenciosas agora. Rebanhos de gazelas ainda saltam. Gnus ainda se reúnem nos bebedouros. No entanto, o ar parece mais vazio, como se a própria terra estivesse se lembrando. No subsolo, os ossos dos quaggas jazem entre camadas de poeira. Por quase um século, o quagga tornou-se um mito. Mas mesmo a extinção, ao que parece, nem sempre é o fim. Na década de 1980, cientistas começaram a estudar os parentes do quagga. Zebras das planícies que ainda vivem na natureza no Karoo carregam traços de seu sangue. O DNA revela o que os olhos sempre suspeitaram. O quagga não era uma espécie separada, mas sim um ramo da árvore genealógica da zebra. E assim começa um ressurgimento silencioso, criação seletiva, geração após geração. Lentamente, as listras começam a desaparecer novamente em seus descendentes. A frente está escurecendo, a parte traseira fica dourada. O padrão se transforma naquela mistura familiar de duas metades. Numa reserva cercada na África do Sul, sob o mesmo sol escaldante, um pequeno rebanho pasta. Suas cabeças balançam ao vento na relva. O som dos cascos retorna. Os potros correm pela poeira, seus pelos pálidos e irregulares, suas listras tênues e fugazes. Projeto Quagga os chama de recriados, não renascidos. Eles não são iguais, não completamente, mas são semelhantes o suficiente para despertar algo primitivo no coração da terra. E quando correm com suas crinas ao vento, a savana parece respirar novamente. Enquanto o sol se põe atrás das colinas, a manada segue em direção ao horizonte. Suas silhuetas se confundem na poeira e na luz, assim como acontecia um século atrás. O céu está em chamas, alaranjado. A grama brilha dourada. Por um instante, passado e presente caminham lado a lado. Mas nem todas as vítimas da humanidade encontraram seu fim nos últimos séculos. Um grupo caiu muito antes. Praticamente na aurora da humanidade moderna. Muito antes de construirmos as primeiras grandes cidades no crescente fértil. Há 10 mil anos. O vento geme numa planície branca sem fim. O gelo se estende até o horizonte, fraturado e brilhante sob um sol pálido. O ar está congelante. Limpar,
ancestral. Por baixo dela, a vida persiste. Excelente. Movimento lento. A vida do paciente. Sombras deslizam pelos prados congelados. Formas colossais. Lanoso, com chifres, abrindo caminho na neve. O mamute lanoso, mamutos primigênios. Uma matriarca lidera seu bando, suas presas desenhando arcos de marfim enquanto ela abre caminho na neve para alcançar os juncos ásperos que crescem abaixo. Vapor sobe de sua respiração, espiralando no ar imóvel. Atrás dela, os bezerros tropeçam em seu caminho. Eles imitavam todos os seus movimentos. A manada se amontoa para se proteger do vento. Sua pelagem é longa e emaranhada, coberta de geada e poeira. Sob essa armadura de pelos, esconde-se o calor. Movem-se ao ritmo da terra. Para o sul, na primavera, voltam para o norte, quando as gramíneas de verão florescem nas bordas das geleiras em recuo. O próprio mundo respira com a migração deles. Cada passo espalha sementes, rompe a terra congelada, desperta a vida sob a morte. Contudo, o gelo derrete mais rápido a cada ano. Riachos abrem novos caminhos onde antes não existiam. Florestas rastejam furtivamente em direção às planícies. O mundo que as criou começa a desaparecer. Bem ao sul, sob dosséis gotejantes e árvores antigas, outro gigante está em movimento. A terra treme quando a preguiça gigante terrestre, Megatherium americanum, ergue-se imponente acima das samambaias e palmeiras. Suas garras, curvas e longas como foices, derrubam um galho carregado de folhas. Coma metodicamente. Seus olhos permanecem semicerrados, como se nada no mundo pudesse apressá-lo. Uma pelagem áspera e marrom cobre seu corpo enorme, e musgo e pequenas orquídeas crescem em suas costas. Ele não tem inimigos, ou assim acredita. Sua pele é grossa, seu tamanho imenso, mas nas sombras da floresta algo novo o observa. Uma criatura menor, mais rápido, mais astuto que qualquer um dos anteriores. Humanos. Eles os seguem em silêncio, com lanças com pontas de pedras afiadas. A fumaça das fogueiras flutua entre as árvores, estranha e desconhecida. A preguiça para de morder, fareja o ar e se vira. Os caçadores atacam. O gigante cambaleia, confuso, sangrando por ferimentos que não compreende. Ele desaba entre as samambaias. Ao amanhecer, a floresta o havia retomado. Do outro lado do oceano, em terras intocadas pelo gelo, o amanhecer desponta no hemisfério sul. A neblina se agarra às florestas de samambaias e podocarpos. Aqui, outra relíquia daquela era perdida se move em silêncio. O moa gigante, dinornis, robustos, incapaz de voar, enorme, com uma constituição semelhante à sombra de um avestruz, atinge 3 metros de altura com o pescoço estendido e tem plumagem manchada de marrom e cinza. Alimenta-se entre a vegetação, cortando os brotos tenros com o bico, com uma marcha suave, porém firme. Nessas ilhas não existem predadores mamíferos, não há necessidade de pressa nem de ter medo, mas essa paz não durará. Navegadores polinésios chegam em canoas, trazem cães, trazem fome. Saqueiam os ninhos de moa, esmagando seus ovos com os pés descalços. Uma a uma, as grandes aves desaparecem, caçadas por sua carne, suas florestas devastadas para criar terras áridas. Seus assassinos transformam seus ossos em ferramentas e suas penas em ornamentos. Em 2 séculos, o moa terá desaparecido. De volta à tundra, a primavera retorna pela última vez. Os mamutes seguem os rios derretidos rumo ao norte, mas o mundo que conheciam se voltou contra eles. As pradarias se transformam em lama, insetos proliferam. O ar, antes frio e límpido, agora está denso de calor. Os bezerros afundam no terreno pantanoso, onde antes caminhavam com facilidade. A matriarca ruge, seu grito ecoa por todo o vale. Recebe apenas ecos em resposta. Do alto dos cumes, os homens observam com lanças de ponta de sílex. Aprenderam os costumes dos gigantes, como segui-los, como esperar, como atacar. Um cai, depois outro. Ossos são arrancados, presas levadas para serem esculpidas em ídolos, ferramentas, lembranças. O grupo continua seu caminho, cada vez menos, seus caminhos estão se estreitando. Os últimos sobreviventes encontram refúgio em pequenas ilhas do Ártico, onde o frio persiste. Eles sobrevivem por mais 1000 anos, definhando até que seu último suspiro se dissipe no vento gélido. O mundo aquece.
O gelo derrete e forma rios, e os rios se transformam em oceanos. Os pastos estão desaparecendo sob o aumento do nível do mar. As florestas estendiam-se verdes e densas, engolindo as planícies abertas. A era dos gigantes chega ao fim. Sob o permafrost jazem presas enterradas, seu marfim ainda brilhando sob milênios de gelo. No interior de cavernas calcárias, marcas de garras cruzam as paredes onde as últimas preguiças outrora escalavam. Na turfa macia de pântanos esquecidos, pegadas de moa permanecem impressas na terra. Pelos de mamute ainda aparecem nas margens congeladas dos rios. Avermelhado, espesso, ainda tem um leve cheiro de grama selvagem e neve. Os cientistas sonham em trazê-lo de volta, em inserir seu código genético no elefante vivo, em reacender a era do gelo. Mas o gelo desapareceu e com ele o mundo que ele conhecia. Mesmo que renascesse, onde caminharia? Que vento respiraria? Que manada atenderia ao seu chamado? Nas florestas onde a preguiça outrora se alimentava, as árvores desapareceram. Nos vales da Nova Zelândia, reina o silêncio onde outrora o rugido do moa ecoava pela névoa matinal. Essas majestosas criaturas sobrevivem apenas em pinturas rupestres, suas silhuetas traçadas com ocre por mãos iluminadas pelo fogo que tanto as venerava quanto as destruía. A era dos gigantes chegou ao fim. O frio recuou, e com ele se foi o ritmo daquele mundo ancestral. A primavera chegou e se prolongou por tempo demais. O gelo que definia suas vidas derreteu e se tornou história. Agora, enquanto o mundo moderno fervilha de ruído e luz, os fantasmas do Pleistoceno permanecem à margem do pensamento. A extinção deles foi o nosso começo. A lança substituiu a presa. O fogo substituiu as peles. O caçador tornou-se o último gigante do mundo. E agora, o gelo está derretendo novamente e os mares estão subindo mais uma vez. Porque, embora tenhamos herdado a terra, caminhamos sobre os ossos daqueles que a caminharam melhor.